far away. See the lights guiding me. They show me the way. Oh, oh, oh. Take my hand, I'll lead you home. Escape our fate, you'll walk alone. Turn down the lights tonight. O amor jamais, jamais acaba. Agora, pois, permanecem juntos a fé, a esperança e o amor. Estes três, porém, dentre eles, o maior é o amor. É o amor. Mil vezes é o amor. Por isso, meu casal amigo, nós vos declaramos, além de marido e mulher, nós vos declaramos eternamente amigos, eternamente cúmplices de caminhada e companheiros de jornada. Nós vos declaramos eternamente felizes.